Nem era preciso repetir o protesto. O jogo do Flamengo com 205 testemunhas é sinal de que algo anda muito errado. A partida só interessava ao Bangu, que ainda quer se classificar para o terceiro turno. E a zebra aparece no começo, com o gol de Humberto. O Flamengo sem Romário recorre aos defensores. No cruzamento, o zagueiro Fabiano faz de cabeça o primeiro gol dele como profissional. A virada ainda vem no primeiro tempo, na cobrança preciosa de Júnior Baiano. O segundo tempo seria todo monótono se não fosse a bola de Marco Aurélio no travessão. Ou o chute na trave que Evandro recupera e faz quase tudo. Lúcio, o parceiro dos tempos de Goiás, só completa. 3 a 1, assunto encerrado. E agora virou experto em cobrança de falta? Não, acho que com treinamento, com um pouco de sorte também, você...